20 facadas. Meu Deus. O que é isso? O que, é que tá tendo com os caras, bicho, agredindo as mulheres direto, bicho? A vítima estava grávida de 2 meses e tinha uma filha de 2 anos. O crime aconteceu ontem à noite no Parque Piauí em Timon e o acusado relata que estava drogado. Vamos ver a reportagem do Miguel Mendes aí sobre esse mais um maldito que mata a companheira. Mostra aí. O crime aconteceu ontem por volta das 8 horas da noite, no bairro Parque Piauí, em Timon, na rua 40, casa 34. O local já tinha sido lavado e retirado as marcas de sangue, mas a sandália do criminoso ainda estava na calçada, suja. Alguns vizinhos relatam como era a vida do casal. Uma vez eu tirei ela daqui, mais outro. Já tinha tentado matar já. Ela? Já. Não é da agora, não. Sempre tinha ameaça, chegava a agredir ela? Já. Tinha filhos do casal? Tinha só a menina. E ontem à noite ele... Foi uma, mas é pra ficar, se eu tivesse. Ele tinha feito. Foi. Isso foi 20. A jovem de 19 anos foi assassinada a golpes de faca e cadeiradas. Diana dos Santos Silva. Tinha uma filha e estava grávida de 2 meses. O criminoso, José Antônio Ribeiro Alencar, de 45 anos, que aparece nesta foto com uma arma que seria utilizada para assassinar Diana, foi preso na manhã de hoje. Relatou alguma coisa, Moura, desse crime? Não, vamos agora falar com quando ela vem cá, tu vai dar o detalhe, ok? E a arma que ele utilizou? É uma delas. Vamos já mostrar em detalhes também aqui, aí está ele, a prisão dele e o trabalho da polícia civil. Por que você matou a mulher? Eu não sei de nada, não. Por que? Sei. E a gente vai pedir permissão aos policiais até para mostrar novamente a arma utilizada pelo crime, né? E as vestes dele. Aqui uma faca. Vamos saber se ele quer falar alguma coisa, se ele quer falar, dar um depoimento à família toda. Me perdoe Deus em primeiro lugar e a família que me perdoe. Da barbaridade que nós fizemos dois. Para acontecer o que aconteceu. O que ela fez? A droga, a maldita da droga, senhor. Ele alega tudo isso motivado pela droga. Tu é usuário de droga, é isso? Eu tava usando de vidiela, vim usar essa grama e tal, de droga. Qual é a droga que tu usa? A droga da pedra de trato, tava usando eu e mais ela. Tava usando na hora a pedra de trato? E vim de uma casa, modiado de droga, pra pagar dentro, modo de droga, o pai dela sabe, a mãe sabe. E de quando ela foi deixar a criança que saiu de mim, veio plantar eu aí, ficou jogado aí na rua aí, passando fome, vindo no meu rumo, trazendo droga, fumando, exigindo pra me pedir dinheiro emprestado e pedir dinheiro minha mãe. Chegou o momento, pede eu roubar o pacote de arroz, uma porra lá da casa de minha mãe pra comprar droga, pra olhar o lado do vício dela. Tudo isso motivado pela droga que você comitou. É maldita, seu, da droga. Se eu pego essa porra desse pimenta, dessa pistola, tem um papoco na minha cabeça. O senhor parou, eu não tenho mais o que dizer mais. Me desculpe, Timon, todinho, Terezinha, tudo. E pensa toda essa porra que fuma essa maldita. Que esqueça. Já calma. Larga essa porra dessa droga. Já calma, senta aí, senta no chão, vai. Senta. Me desculpe. Senta, senta. Já calma, não precisa mais ficar nervoso, não. Você sabe até agora que eles viveram juntos por um período, né? Separaram de fato e ela residia em União ultimamente, mas ficava visitando, fazendo visitas a pessoas aqui em Timon. E ontem houve um desentendimento, né? Ele aplicou uma cadeirada, ela caiu, após a queda ele esfaqueou, né? Fugiu, hoje apresentou-se ao 8º DP em Teresina. Mas como o Código de Processo Penal nosso autoriza a decretação da prisão preventiva, mesmo após a apresentação espontânea dele, é isso que eu vou trabalhar hoje, conversar com o juiz de direito aqui, para que o juiz se convença, né, e esteja sensível à decretação da prisão preventiva dele, dada a gravidade do delito. Legal, ele motiva o crime ao uso da droga. Como é que o senhor avalia? É, o que se tem também de informe ainda, não se pode confirmar nem afirmar, é que ele teria também questão de distúrbios mentais, né? Mas isso aí só um exame depois mais detalhado que vai poder, nós podemos verificar isso aí. Consta alguns BOs, né?
registrados aqui na delegacia do especial da mulher Timon, né, registrados por ela contra ele na constância na época da convivência entre ambos.